Distribuição Flash Star. Street Fighter. Punho Assassino. Versão brasileira Lex. Japão 1987, província de Wakayama, dojo de Gokken. Este verão marca o 13º ano que estou ensinando as habilidades vitais e técnicas de combate de artes marciais para os meus alunos. Para dois adolescentes, o nível de condicionamento físico deles supera o de muitos adultos. Mas devo confessar, eu tenho hesitado levá-los para os estágios mais avançados das técnicas Ansatsu. Parecendo mais forte hoje. É porque trouxe sua namorada. Isso foi com você. Velho chato. Estou fazendo uma música pra você. Eu espero que você goste. Beleza, Ken. Você viu o Sensei Gouken? Vamos andando. Não dá pra esquecer o maldito Gouken. Esquece a corrida até as cachoeiras. Olha como fala. Se não, o que, Ryu? Vai bater em mim. Eu tô falando sério. Ryu, eu tô cheio. Não estamos indo a lugar nenhum. Não tenho nada pra ganhar ficando aqui. É a mesma rotina, dia após dia. Tô fazendo o impossível pra que ele ensine o Hado pra gente, mas nada acontece. Na hora certa, eu tenho certeza... Da última vez que eu fui pra casa, eu descobri que tem um mundo inteiro lá fora. Aqui é sua casa. Não é mais. Gouken, o dojo, esta montanha, o Japão, pra mim já deu. Ele não pode me manter aqui. Vou contar pra ele que eu vou embora. Pelo menos tem uma casa pra onde fugir. Um pai e amigos esperando por você. Tudo que eu tenho é o Sensei Gouken, o dojo. E você? Ryu, você é praticamente da família. Poderia vir comigo. Um dia até posso ir. Mas agora esta aqui é minha casa. E a sua também até o treinamento terminar. Olha, Ken, pensa bem antes de tomar uma decisão precipitada. Tudo bem. Mas acho que já tomei a minha decisão. Agora, por favor, vamos para as cachoeiras. Se não for pelo Sensei ou por você, que seja por mim. Ei, forasteiro burro! Ei! Se você é homem, vai ter que provar! Quem chegou aqui sob as mais difíceis circunstâncias? A perda da mãe, uma amiga próxima minha, foi muito difícil para ambos, pai e filho. Ryu está sob meus cuidados desde o primeiro ano. Depois de inícios nada fáceis, esses dois garotos formaram uma grande amizade, um vínculo especial através de anos treinando juntos. Eu vou lá, vou contar para ele. Sensei Gouken. Sensei, estamos prontos. Acho que está na hora de nos ensinar as técnicas de Hado. Eu mesmo julgarei isso. Mas me diga uma coisa. O que os faz pensar que estão prontos? Progredimos nos desafios que nos deu. Sinceramente, acredito que sou capaz de trabalhar o meu fluxo Ki. Se o que diz é verdade, então deve estar mesmo pronto para o Hado. Mas como posso ter certeza? Teste-nos, mestre. Como quiser. Me descreva a sensação do seu fluxo Ki. Primeiro, foi um desafio bloquear o mundo ao meu redor. Mas rapidamente aprendi a me desligar, me conscientizando apenas de uma sensação interior. Só consigo descrevê-la como uma onda fria que parece pulsar através do meu corpo. Uma sensação que está em toda parte e em parte alguma.
E você, Ken? Hã? É o que ele disse. É só isso? Exceto a parte da onda fria. O meu ki, se é isso que eu tô sentindo, é quente. Como um dia de calor. Muito bom, meus garotos. O estado distinto que vocês descreveram é Munohado, o poder do nada. Então, o treinamento de vocês, o Hado começará. Estejam no dojo depois do almoço, às 2 em ponto. Agora, voltem para os treinos. Ele enganou a gente. O que eu te falei, Ryu? Não vá por esse caminho. Pode ser um truque. Pode ser um teste. É, você acha que tudo é um teste? Veja. O que é isso? Se acham que estão prontos, venham me encontrar. Nada nunca vem de graça, não é? Tudo bem. Aqui tem um X. Onde é que fica isso? Eu não sei. Aqui está o lago. E nós estamos aqui. Tudo bem. Vamos lá. Cadê o Jeep? Senzo, onde está o Sensei Gouken? Ele partiu. E quando é que ele volta? Então, vejamos. Vejamos. Vejamos o quê? É uma longa caminhada. Talvez de 2 dias. Ken, temos que nos preparar. Ai, droga. Se não quiser ir, tudo bem. Eu vou sozinho. Província de Shizuoka. Estava me perguntando quando iriam chegar. Os. Os. Impressionado que te encontramos? Eu não tinha dúvidas. Sensei, que lugar é este? Este é o lugar onde eu cresci. Sabendo de onde nós viemos, conseguimos nos guiar melhor. Vocês agora seguram a tocha que o sensei Sokigotetsu uma vez carregou. Demonstrem respeito a ele enquanto estiverem aqui. Sensei, como foi que o sensei Gotetsu morreu? Como todo guerreiro morre. Como um grande guerreiro em combate. Sensei Gouken, está aí? Gouken? Olha só, Gouken. É você, jovem.
Satsui no Hado. Intenção assassina. Ken? Ken, o que faz aqui? Sabe que não devíamos estar aqui. É, eu sei, eu sei. Não devíamos estar aqui. Eu já vou embora. Olha, Ken. Este é um mestre. Eu sei. E quem é esse cara? Deve ser o Goki, o irmão dele. Eu não sabia que ele tinha um irmão. Tem várias coisas que nem você, nem eu sabemos sobre ele. De agora em diante, quando lutarem, coloque de lado a amizade. Só devem ver um adversário que deve ser superado. Entenderam? Entenderam? Sim. Venham comigo. Muito bem. De frente! Lutem! Na Shoryuken! Você fez o certo. Não se desculpe. Ryu, com foco e habilidade, você acertou alguns ataques críticos no ansioso Ken, mas hesitou. Por quê? Muito bem, Ken. Como você foi o vitorioso hoje, eu ofereço uma recompensa. Escolha um dos bonecos de treinamento, agora. Hã? Escolha um. Mas, sensei, eu achei que o treino tivesse terminado por hoje. Escolha um ou vou ter que escolher por você. Tudo bem, então eu escolho o do meio. Agora, preste atenção. Hadouken! Caramba! Uau. Isso é apenas o começo. O estilo Ansatsuken ensina as três principais técnicas especiais para gerar o Hadouken com um efeito devastador. Tatsumaki Senpukyaku. Shoryuken. E também Hadouken. Para o Shoryuken, é preciso gerar um aumento súbito de ki nos músculos das pernas. Este Hadouken permite que seus músculos contraiam com força extraordinária, impulsionando seu corpo ao ar. Ao mesmo tempo, deve concentrar uma outra onda de ki em seu punho fechado quando ele chega ao momento do impacto. O Hadouken consolidado em seu punho irá torná-lo praticamente indestrutível naquele momento, dando uma habilidade de atravessar até granito. Shoryuken! Droga. Sensei, o Hadouken no seu Shoryuken parecia tão fácil de fazer. Qual é o segredo? Segredo? Sensei, nós já demoramos para chegar ao poder do nada, sentados e quietos. Como consegue chegar nele tão rápido e se movimentando? Com prática, paciência e foco. Mu no Hado, o poder do nada é uma técnica difícil de dominar. E ainda mais de aprimorar.
Então, há outra maneira de manifestar o Hado? As técnicas mais mortais do estilo Ansatsuken só podem ser dominadas ao aceitar o Satsui no Hado e focá-lo em seu oponente através de sua mente-corpo Ki técnica. Assim não apenas irá atingir o oponente, mas irá obliterá-lo. Entendeu, Gouken? Sim. Entendeu, Gouken? Sim. Dojo Ansatsuken, 1956. Seus espíritos de luta são fortes. Suas técnicas são apuradas. Comecem! Encorajar o ataque feroz. Hadouken! E uma defesa de guerra. Comecem! Esses são os pilares do Ansatsuken. Parem! Sim. São principiantes. Nas técnicas assassinas do Satsui no Hado do Ansatsuken. Sim. Estão proibidos de treiná-lo. Sem a minha permissão. Entenderam? As consequências podem ser fatais. Eu espero que tenham entendido. A gente aguenta. Vão aguentar morrer? Dai a minha confiança. Por sua conta e risco. Sim, mestre. Meu próprio irmão, meu último rival do Ansatsuken que permanecia vivo. Perdeu o controle e enlouqueceu pelo uso abusivo do Satsui no Hado. Ninguém sabe do seu paradeiro. Que limpem seu ki do Satsui no Hado após usá-lo. Entenderam? Sim, sim. Muito apressado, Ken. O poder do nada não pode ser forçado pela raiva e frustração. É o oposto. Hadouken! Droga! Como é que eu posso controlar a raiva no meio da luta? Ken, 50 flexões agora. Sim. Muito bem, Ryu. Falta pouco. Conduza seu ki para as mãos. Tente isso. Isso me permite concentrar o fluxo de ki para as mãos antes de me posicionar. Está vendo? Incrível. Muito bem. Eu senti. Está no caminho certo. Parabéns. Ken, gostaria que eu lhe mostrasse o kata? Não, tudo bem. Eu já vi. Obrigado. Olha e aprenda. Ken, como conseguiu isso? Ken, venha já para dentro! Sensei. Feche a porta. Você viu aquilo? Não consegui controlar. Eu vi. Onde aprendeu aquele kata de Hadouken? Não foi comigo. Então, simplesmente veio. Foi natural. Foi... É imprudente. Mentir para o seu mestre. Tá. Então vamos falar sobre o Satsui no Hado, sensei. Não sei do que está falando. E quem é que está mentindo agora?
Ken. Onde conseguiu isso? O Tsatsui no Hadoa não é algo que você quer ter para si. Estou dizendo pela minha experiência. Mas dá resultados, eu aguento. Você viu? Sim, eu vi. Mesmo não entendendo o básico do transcrito, você conseguiu gerar um Hado. Mas o Tsatsui do Hado é instável. Pode levá-lo ao mal de um jeito que ninguém imagina. Tem que confiar em mim. Tudo bem. Falou sobre isso com o Ryu? Não. Ótimo. Prometa que nunca falará sobre o Tsatsui no Hado para ele. Eu prometo. Está bem. Você e o Ryu podem tirar o resto do dia de folga. Uma pausa nos fará bem. Pode ir. Gouki. O que você está fazendo? Não podemos olhar os pergaminhos do mestre. E se ele pegar você aqui? Pode pegar. Eu não me importo. O que acontece com você ultimamente? Pare agora. Ou eu mesmo irei impedi-lo. Tá bom. Por que não tenta? Foi o que eu pensei. Eu não vou mais esperar. Por que não podemos aprender logo tudo sobre o Tsatsui no Hado? Acha que o mestre não vai descobrir isso? Olhe para você, Gouki. Nem consegue mais se controlar. Pode esperar se quiser. Mas eu quero alcançar todo o meu potencial. Eu não quero você no meu caminho. Tenho certeza que vocês dois têm muitas perguntas. E acredito que vocês têm direito a essas respostas. É só começar pelo começo. Como veio parar neste lugar? Como virou um aluno de Ansatsuki? Acredite ou não, como vocês, eu tive uma vida antes desse dojo. Mas, infelizmente, a maioria das minhas lembranças são da guerra. Minha mãe foi morta durante um ataque em Yokohama. Foram tempos difíceis. Meu pai era capitão no exército imperial. Ele estava sob as ordens de Gotetsu na maioria das vezes. Eles eram muito amigos. A batalha de Yojima tirou a vida do meu pai. Após a guerra, Gotetsu voltou para reivindicar o dojo de seus ancestrais. Na sua ausência, o dojo foi confiado ao seu vassalo, Senzo, e sua sobrinha, Sayaka. Titio! Sayaka. Como dívida de honra para com meu pai, Gotetsu adotou eu e meu irmão. Foi aí que minha jornada no Ansatsuken começou. Gotetsu só tinha dois alunos. Eu e meu irmão, Gouki. Golpe final. Mais uma vez. Invoque o seu próprio Ki. Como um exército para liberar o inferno. E a destruição. O Ansatsuken tradicional é uma arte de matar desenvolvida com um propósito. O que aconteceu com Gouki? É, e por que nunca falou dele? Ele, assim como o meu mestre, está morto.
Mas o sensei... É só o que eu vou responder por hoje. Está tarde. Entrem. Vão descansar os dois. Vão. Boa noite, mestre. Sim. Boa noite. Província de Shizuoka, 1958. Não dá! Goki! Goki! O que está fazendo? Lembre-se de ter paciência, Goki. Como no seu treino, é preciso muita habilidade e precisão. Sim. Goki, pratique o português. Caligrafia exige tanta sensibilidade quanto radô. Sim. Deixe-me ver, Goken. Muito rápido e controlado. Um ótimo aluno. Tive uma ótima professora. Quer ficar com ele? Ah, obrigada. Está muito bem escrito, não está, Goki? Já terminei. Destruição. Lutem! Sente-se. Realmente queria matar o seu irmão? Você se tornou indisciplinado e insubordinado.
Esse tipo de atitude não é tolerado nesse dojo. Vai se desculpar com seu irmão. E por que tenho que me desculpar? Para atingir o verdadeiro potencial de alguém, é preciso aplicar tudo na luta. E não se conter sob nenhuma circunstância. Não é esse o verdadeiro ensinamento de Ansatsuken? Você me traiu. Leu o meu pergaminho? Eu não podia. Gouki. Gouki não tece a minha misericórdia. Alguma coisa tem que ser feita, eu vou lá. Está louca? É mesmo um tolo. O que você acha que pode fazer? Você não tem. Vá para o seu quarto e fique lá até isso ser resolvido. Não vou ficar de você braços cruzados. Sem fazer nada, enquanto vejo essa família desmoronar. Como é que se faz da vida? A vida não é só isso, Gouki. Isso não é um pedido. Isso é uma ordem. Seu imbecil! Se alguma coisa está acontecendo com o Gouki, eu não posso ignorar. Acho que já fez mais do que o suficiente por ele. Você venha cá. O que quer dizer? Chega de conversa. Vá logo para o seu quarto. O estilo Ansatsuken nasceu do sangue, do fogo e do massacre dos tempos do feudalismo. Não se deve seguir seus transcritos, literalmente. Você nunca entenderá sua essência. É por isso que eu não deixo você ou quem terem acesso ao conteúdo dos pergaminhos. Por quê? Esse é o único modo de eu alcançar todo o meu potencial. O Shungoku Satsui, o ápice do domínio do Satsui. Satsui no Hado não é um mito, eu garanto isso. Eu sei que não é. E ainda pergunto por quê? É para proteger Gouken, você. Olhe bem para você. O seu corpo está deturpado pelo poder do Satsui no Hado e ainda acha que pode dominar seu maior golpe, seu tolo! Gouken, entre! Gouki, você irá embora daqui? Se decidir partir, saiba que não há mais volta. Entendeu? Mestre. Irmão. Me perdoe. Este é o ponto final entre nós dois. Gouki. O que quer dizer? Você é o meu único irmão. Sangue do meu sangue, mas também meu maior adversário. O mestre está tentando proteger você da verdade. Cale-se! A verdade que ele sabe que é inevitável. Só pode haver um mestre vivo no Satsuken por vez. Silêncio! O mestre está velho. Logo ele partirá e ficaremos só nós dois. Mais cedo ou mais tarde, irmãos ou não, teremos que... Pare! Já chega! Você escolheu o seu próprio caminho. Antes do pôr do sol, pegue seus pertences e vá embora daqui. E se um dia retornar, não será considerado meu aluno ou membro da família, mas sim um inimigo. Você entendeu? Entendi. Agradeço por ter me criado como filho. E ter me guiado até onde cheguei em meu treinamento. Foi uma honra o senhor ter me escolhido como seu aluno. Não foi em vão. Um dia eu sei que darei orgulho ao senhor. Nos reencontraremos. Nesta vida. Ou na próxima. O que aconteceu? Sabe muito bem. Tá na hora de eu ir embora. E pra onde? Não diga isso.
Tá tudo bem. Fala comigo. Não. Não dificulte ainda mais! Nós dois sabíamos que este dia chegaria. É o destino que hoje se revela. Eu cruzei um ponto sem volta. O mestre me deu um ultimato. E eu já escolhi o meu caminho. Sayaka, eu gostaria de ficar com você. Mais do que tudo. Mas este é um caminho que eu preciso trilhar sozinho. O caminho do verdadeiro guerreiro. O caminho do verdadeiro demônio. Sim. Goki! O que você disse a Sayaka? Eu a encontrei aos prantos. Eu só disse a verdade. O nosso destino está traçado. E agora está na hora de eu partir. Mais cedo ou mais tarde, você vai ter que encarar a mesma realidade. Vai chegar a hora que você... Goki, para! Já chega! O mestre tem razão. O Satsui no Hado está turvando o seu julgamento. Não consegue pensar direito, está doente. Apesar do que o mestre diz. E também do que você fez hoje. Ainda é meu irmão. E não quero me separar de você. Gouken, volte para o dojo. Gouk está partindo. Imediatamente! Eu acho que é isso. É. Então até o dia em que nossos caminhos se cruzarem de novo. Adeus, Gouken. Treine duro e fique firme. A técnica perfeita do Hado requer fundamentalmente dois componentes opostos. Primeiro, para gerar um Hado estável rapidamente, é necessário utilizar o poder do nada. Mas para desferi-lo com muito poder e com muita precisão, é necessário uma agressividade intensa e o desejo de vencer e de fazer destruir. Entenderam? Sim. Seu objetivo é derrubar o oponente com o Hadouken. Comecem. Um momento. E se eu acertar o Ryu e matá-lo? Eu não serei responsável, não é? Quanta confiança. Vamos ver você tentar. Hadouken! Quem? O que aconteceu? Quem? Concentre-se. Ryu! Não deixe que ele derrote você. Revide. Procure pelo Shinku. Sei que ele está dentro de você. Hado. Ryu, agora! O que está esperando?
Onde você vai? Do que tem tanto medo? No tempo dele. Deixe ele. Não! Então voltou. Por acaso está perdido, velho forasteiro? Não tanto quanto você. Quem é você? Por acaso do mosteiro? Eu não sou importante. Sou só o velho Goma. Mas esse aqui pode ser. Esse garotinho foi encontrado na floresta. Meu dever com ele já terminou. E agora em diante, ele é seu. Hã? Olá, garoto. Qual é o seu nome? Vai precisar mais do que isso, meu amigo. Se ele tem voz, eu não consegui ouvir. Talvez com o tempo você consiga. Eu sei por que você não fala. Você guarda o seu ki e suas emoções lá no fundo, para que ninguém o magoe de novo. Com o tempo, eu vou te ensinar a se abrir e libertar o seu ki. Tem uma força dentro de você. Eu sinto que o seu ki é poderoso, como um dragão em ascensão. Ryu. Ryu, seja forte. Seja forte. Ryu, lança! Droga! Ken! Ken! Sensei! O que houve? Meu Hadouken! Ken! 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 Pode me ouvir? O fluxo do que dele foi interrompido. Que droga! Não sai se mexa! Sai de mim! Sai! Sai! Me larga! Tudo me bem! Larga. Tudo bem, Ken. O que foi isso? Podem se defender dos ataques Hado usando o Mu no Hado. Usando seu próprio ki para repelir o ataque inimigo. Ainda vai machucar. Mas pode ser a diferença entre ser nocauteado ou continuar na luta. Seria bom saber disso na noite passada. Shishu estava dizendo... Na verdade, esta lição pode esperar. Lembrei que precisamos de mais água. Tem um riacho ali embaixo. Não se preocupe, continuaremos enquanto voltarem. Vão, andem. Então foi o seu primeiro Hadouken. Como é que está se sentindo? Eu estou bem. Como está seu braço? Ih, me deixa. Vou lançar um Hadouken em você, para você ver se gosta. Ken, espera. É por aqui. Ficou intuitivo agora? Parece até que já esteve aqui antes. Acho que já estive. Há muito tempo. O que foi? Escuta. O quê? Não estou ouvindo nada.
Exatamente. Os pássaros pararam. Que estranho. Consegue sentir? Sim. Há algo errado. Temos que voltar. Tá. Eu sabia que um dia você procuraria o ancião. Eu esperei muito tempo por este momento. Eu vim aqui pelo mestre. Não por você. Seus dias acabaram quando eu o mandei para o inferno. Agora aceite o seu destino. O meu destino eu já aceitei. Então, venha e me enfrente. O meu destino é diferente do seu. Não desejo lutar contra você. Eu faço o meu próprio caminho. Só pode haver um mestre do Asatsuken. Uma vez acreditei que matar você devolveria a paz depois da angústia que você trouxe para esta casa. Mas eu percebi tempos atrás que o caminho que você percorre é o caminho da morte, que não pode levar à paz e à iluminação. No seu destino não há escolha. Está enganado, Gouk. Sempre há uma escolha. Fiz um juramento que nunca mais usaria o Satsui no Hado. Se é o título de mestre de Ansatsuken que deseja, ele é todo seu. Eu não vou lutar com você. Mas que pena. Se ficar de joelhos e jurar obediência, posso poupá-lo. Ou então... prepare-se para se juntar ao ancião no inferno. Sensei Gouken! Mestre! Parem aí! Fiquem onde estão! Sensei... pare! Como ousa me enganar? Primeiro eu vou acabar com as suas crias. Eles não são da sua conta. Tudo bem. Eu lutarei com você. Mas hoje... não será o dia. Agora, saia desse lugar. Quando for a hora, você saberá. Então, eu estarei esperando por você. Gouken, o dia do nosso próximo encontro será o último dia de um de nós. Isso eu juro. Aquele kanji, sensei, quem era? É o homem que matou meu mestre. Gouki! É pouco. Mas é pra você comer. Na sua jornada. Obrigado. Você é muito boa pra mim. Volte antes que pensem que está fugindo comigo. Eu sei, mas tenho uma coisa pra você. O paraíso? Representa a glória imortal. A pessoa que está treinando para ser. Acho que vai ajudá-lo a ver o objetivo de sua jornada. E é o meu presente de despedida para você. Adeus, Gouk. Espero que tenha escolhido o caminho certo.
Verdadeiro demônio me guia. Não descansarei até que o Radô Negro seja meu. Isso termina agora. Mas, tio, o que isso quer dizer? Você sabe. Você está dificultando o treino de Gouken. Como pode ser tão insensível? Não estou dificultando o treino de Gouken. Você ainda é apaixonada por Gouken, mesmo ele lhe tratando mal. Tio, eu só estou preocupada com o Gouken. Não se envergonha! Acha que não sabia sobre vocês dois. O que importa agora é que você ajude Gouken. Ficar pensando em Gouken termina logo com isso. Pense nele como morto. Entendeu? Sim. Seis meses depois. Tá na hora. Ha ha ha!
Mestre, você estava certo. Não, ainda não. Eu tenho que ficar mais forte. Um ano depois. A natureza fornece tudo o que eu preciso. Por 2 anos, eu me dediquei de corpo e alma ao Satsui no Hado. Me fortalecendo dia a dia, me preparando. Foi corrompido pelo Satsui no Hado. Não tenho certeza se os fins justificam os meios. O risco pode ser alto demais. Não existe outra maneira de manifestar o Hado, mestre. Este que vos fala não é a prova viva de que se pode equilibrar escuridão e luz. Os ensinamentos de um mestre não devem ser seguido cegamente. As ideias sempre evoluem com o tempo. Cheguei à conclusão de que, para ter longevidade na arte do Satsui no Hado, a pessoa deve equilibrar os extremos, pois em toda vida deve haver equilíbrio. Você deve fazer o seu próprio caminho. Sim. Estava falando com o mestre. Meu treinamento com ele está chegando ao fim. Ele me aconselhou a ir para a peregrinação do guerreiro. Você vai embora? Por enquanto, não. Eu ainda tenho muito o que aprender. E é aqui. É aqui que meu coração está. Quando voltar, serei o mestre desta casa. Nesse dia, quero você ao meu lado, Sayaka. O que o meu tio te disse? Ele acha que será bom para nós. Entendo. Deve ir para a peregrinação do guerreiro sozinho, como o Goku fez. Eu não sou como ele. Só me prometa. Que você vai voltar.
Representa a glória imortal. A pessoa que está tentando ser. Adeus, Gorky. Um dia eu darei orgulho ao Senhor. Até nos reencontrarmos nesta vida ou na próxima. Para dominar o Hador Negro, devo entrar em um estado permanente de Satsui no Hador. Até nos tornarmos um. Se meu espírito for forte o bastante, talvez eu sobreviva. Sensei, posso falar com o senhor? O que foi? Acho que senti o Satsui no Hador. Rezei para que esse dia nunca chegasse. Além das montanhas, no fundo do vale, senti um grande poder que jamais havia sentido. Era uma explosão do Hador Negro. Era Gulk. Tem certeza? Nós não temos notícias dele há 2 anos. Gulk tinha a ambição de desbloquear o poder do Hador Negro e finalmente o Shungoku Satsu. Desbloqueá-lo. Requer tanta concentração de Satsui no Hador que a pessoa seria consumida por ele. Ninguém jamais sobreviveu a isso. Pode ter sido a morte de Gulk. Ou o nascimento de algo lendário. Algo mais tenebrosamente poderoso do que tudo que já encontrei. O nascimento de um Akuma. Inadvertidamente eu o criei. Por isso, eu devo destruí-lo. Se eu falhar, então receio que o equilíbrio que tentei manter no Ansatsuken será perdido. E as trevas cairão sobre nós. Gouken. Nessa hora, cuide de Sayaka. Sim, sensei. Você deve se encarregar destes pergaminhos. Mestre, eu não posso. Entendo suas reservas sobre o Satsui no Hador, mas não seja ingênuo. Gulk não sabe tudo o que está escrito nesses pergaminhos. Se tiver que enfrentá-lo, vai precisar todo o conhecimento contido nesse pergaminho secreto. Mestre, sentiu alguma coisa algumas noites atrás? Não. Nada em comum. Então acha que ele não conseguiu sobreviver?
Vamos. Vamos praticar. Deixe-me ver se tenho ensinado você bem o bastante para enfrentar um velho como eu. Ver se ainda me lembro um pouco do outro idioma. Eu estou orgulhoso de você, Gouken. Eu não poderia querer um aluno mais aplicado e esforçado. Eu passei para você não apenas meu conhecimento de combate, mas também de vida. Igualmente. Eu não poderia ter pedido por um sensei melhor. Um pai. Eu sei que irá se empenhar para encontrar o equilíbrio certo. Eu acho que o momento chegou. Embarque na sua peregrinação. Obrigado, mestre. Eu não vou desapontá-lo. Sinto sua presença maligna. Mostre-se! Akuma. Sobreviveu a todo esse tempo. Vejo que tem treinado arduamente. Sim, ancião. Seu tempo acabou. Este é o seu fim. É mesmo? Esta noite um de nós morrerá. Prepare-se. Gouken, o que foi? Fique aqui. O que está acontecendo? É o Gouken? Sim. Gouken! Sensei! Okay.
Isso é a destruição. Mestre, e mesmo na sua derrota, me ensinou muita coisa. O verdadeiro demônio. Mas agora, um novo mestre acaba de nascer. Goki, o que você fez? Seu desgraçado! Luta comigo! Goki, para, por favor! Por vários dias, eu fiquei perdido, completamente inseguro sobre o que fazer. Enterramos meu mestre para descansar aqui, mas esse foi o fim da nossa família. O tumulto acabou, mas as cicatrizes nunca sararam. Goken, meu querido, eu preparei uma bolsa para você. Está na hora de deixar este lugar e embarcar na sua peregrinação. Nada de bom pode vir permanecendo aqui. Eu gostaria de poder explicar com palavras. Mas eu não posso. Não posso mais continuar com você. Eu rezo para que um dia você possa me perdoar. Eu só espero que seja forte. Adeus, Sayaka. Nada poderia ter sido mais brutal, forte e cruel do que os eventos que enfrentei naqueles últimos dias. Não sobrou nada para mim lá. O destino estava me dizendo que era hora de embarcar na minha peregrinação.
ano depois. Nosso contra-ataque, Ryu! Forasteiro, você não consegue! Ryu é muito mais forte que você! Velho desgraçado! Ei, Ryu! Eu terminei a sua música! Eu vou tocar pra você! Então lá vai! Cala a boca! Você está dizendo isso há um ano, seu velho maluco desgraçado! Silêncio, mulher! Eu não pedi pra você cantar a música do Ryu! Então ouça! Lá vai! É perfeita. O que achou? Obrigado. Adorei. Faça aquela coisa, esta coisa, ou coisa assim. Faça qualquer coisa. Vai de lá pra cá. Não sei se eu consigo. É muito longe. Ah, é longe demais pra esse forasteiro estúpido. Mas não pra você. Eu vou ficar assistindo. Tudo bem. Então lá vai. Hadouken! Bom trabalho. Forasteiro estúpido, é impossível pra você. Tente fazer a mesma coisa. Você conseguiu, velhote. Vai pro inferno. Não venho pra cá, viu? Eu sabia que não conseguiria. Eu juro, Ryu, um dia desses. Vamos embora. Ryu, Ken, o marco na vida de vocês está por vir. Uma tradição Ansatsuki, um rito de passagem, está pronto para ser feito por vocês dois. Parabéns por chegarem até aqui. Obrigado, sensei. Ninguém pode se autodenominar um guerreiro até ter olhado para a morte e derrotado e demonstrado a coragem para vencê-la. Por 3 dias e 3 noites, vocês viverão da terra com um foco. Preparem-se então para o combate. Vão voltar a se enfrentar com o único propósito de vencer. A vitória só poderá vir da eliminação ou submissão. Nada mais. A Terra do? Sim, a Terra do. Boa sorte, Ken. Pra você também. Te vejo do outro lado.
joga sempre pescando, não é? E eu não sei por quê. Ei! Forasteiro estúpido está sozinho? Não tem ninguém para brincar com você? Coitadinho, como vai brincar com você? Tudo bem, então. Isso não vai funcionar. Eu não consigo levantar isso, droga. Maldição. Olha aqui, olha aqui. O que está fazendo? Está sonhando? O que está fazendo? Eu vou te ensinar a usar a sua agressão e impulsionar com o Hado. Mas o seu interior deve ser Munohado. Poder do nada. Me prometa. Ei, não consegue me ouvir? Eu disse que ia brincar com você. Vem aqui, vamos, vem aqui. Hadouken! Socorro! Gosta de mim agora, imbecil? Seu forasteiro maluco, idiota! Hoje lutarão por vocês mesmos, sozinhos. Eu não estarei lá para ser o juiz. Entendido? Sim. Ryu? Sim. Ele vai para cima de você com tudo que tem. Hora de deixar o medo de lado. Mostre a ele o que realmente é capaz. Não hesite. Ken! Mantenha sua ofensiva forte. Domine-o com sua agressão, mas mantenha o foco. Entendi, mestre. Que vença o melhor. Ryu! Shoryuken! Satsui no Hado?
Ryu! Vire e me enfrente! Essa luta não acabou! É assim que você quer brincar? Eu não sei o que está segurando você, mas se não consegue atacar, talvez isso ajude. Hadouken! Acalme-se. Está tudo bem, Ken. Ele está acordando. Que bom. Que bom. Está tudo bem. Ryu, pode me ouvir? Você está bem? Fica com ela, uma lembrança da nossa batalha. Ken, Ryu precisa descansar agora. Então, no fim da luta, havia um sentimento intenso de Hador negro. Satsui no Hador. Você me prometeu. Eu preciso saber. Sensei, eu não contei nada, eu juro. Olhe para sua mão, Ken. Quando eu cheguei, vi você descendo de uma forma de Shoryuken que nunca havia ensinado, nunca havia visto. Seu punho, como pode ver, estava em fogo. Ken, sem desculpas, sem mentiras. Preciso saber como você conseguiu entrar no Hador negro. Mestre. Não foi o Ken. Eu acho que fui eu. Devo presumir que se sentiu o Hador negro de Ryu tão intensamente. Então Gouki também sentiu. Ele só pode ter interpretado como um desafio direto da minha parte. Este lugar agora está infectado com um Ki negro. Uma vez consumido pelo Satsui no Hador, não terá problemas em nos encontrar agora. Se ele vir aqui e descobrir que foi Ryu quem disparou o Hador negro, certamente irá atrás dele. Gouki é o meu demônio que tenho que enfrentar sozinho. Não posso permitir que se torne o de Ryu. Como está a cabeça? Doendo. E a sua mão, Ken? Tá melhor. Ótimo. Então chegou a hora. Hora? Hora de quê? Hora de vocês dois me deixarem.
Vocês completaram o último marco do treinamento de vocês sob meus cuidados. Agora já podem se autodenominar guerreiros. Tenho orgulho dessa conquista. Chegou a hora de vocês dar início à peregrinação do guerreiro. Mas, Sensei, ainda temos mais um ano. Nosso treinamento não está completo. Tenho certeza que depois do que aconteceu, vocês têm muitas perguntas. Mas acreditem, sua peregrinação os conduzirá por um caminho de autodescobertas, dando a vocês as respostas que eu nunca daria. Sensei, quando vamos partir? Amanhã. O quê? Tá brincando. Não, Ken. Seu pai já arranjou tudo para a viagem de vocês. Você finalmente irá para casa. Mestre, desculpe eu falar, mas esse sentimento que eu tenho, eu não me sinto confortável em deixar o dojo ainda. Deixar você. Eu entendo você, Ryu. É difícil para mim também. Mas saiba que é um passo doloroso, mas absolutamente necessário para vocês dois. Queria me ver, mestre? Cortou o cabelo? É. Eu achei que era hora de mudar. Ficou bem. É o fim de uma era para mim. Muito moderno. Onde está Ryu? Descansando. Ótimo. Ele precisa. Caminhe comigo. Tá. Percorreu um longo caminho, Ken. Um longo caminho. É. Foi mesmo. Eu era péssimo quando cheguei aqui. Lembra disso? Como se fosse ontem. Pobre Ryu não sabia o que havia atingido. Naquela época era com você que eu me preocupava. E com bom motivo. Mas não me preocupo mais. Você encontrou as peças que estavam faltando, Ken. Você é uma pessoa mais forte e mais equilibrada. Aqui e aqui. E agora é com Ryu que estou preocupado. Eu também. Satsui no Hado despertou nele espontaneamente. Como é que isso é possível? Ainda não cheguei a um entendimento completo. Tem a ver com o assassino do Gotetsu? É possível. Mas ainda não tenho certeza. Ken, preciso que fique de olho em Ryu. Mesmo que ele esteja sofrendo, ele não vai pedir ajuda. Sabe como ele é? É, eu sei. Na minha ausência, eu vou confiar em você, Ken. Você é o irmão mais velho agora. Eu costumava ver garotos enfileirados aqui todas as manhãs. Agora o que vejo diante de mim são guerreiros. Parece que as luvas de boxe de vocês não aguentam o Hado que vocês dois empunham agora. Então está na hora de vocês herdarem essas aqui. As luvas tradicionais do Ansatsuken, feitas para resistir ao Hado. Então, guerreiros, vamos lá? Dê lembranças a seu pai, Ken. Ele tem sido um bom amigo. Obrigado por tudo, Sensei.
Vou sentir sua falta. E obrigado, Ken. Vejo você em breve. Mostre ao mundo do que é capaz. Agora vá. Tá. Sensei Gouken. Obrigado. Tem sido uma honra estar sob sua orientação como aluno de artes marciais. E como filho. A honra tem sido minha, Ryu. Eu lhe passei todo o meu conhecimento e sabedoria. Eu amo como um filho. Seja forte. Seja forte. Tão rápido quanto o vento. Tão silencioso quanto a floresta. Tão ousado quanto o fogo. E tão imóvel quanto a montanha. Acho legal. É o começo da aventura, irmão. Senzo, cai na estrada. Com as vozes de Agatha Paulita, Fábio Villalonga, Felipe Grinan, Francisco Júnior, Gabriel Noia, Hamilton Ricardo, Rafael Ferreira, Ricardo Sawaia, Rodrigo Araújo, Rosângela Malimpensa, Wagner Santos. Direção de dublagem, Gilmara Sanches.